telespectadores, bem-vindo ao programa Mundo Teton. Nesse bem-bem e o programa de Nenê, a mim se oferece para a sira. Informações importantes com o mundo que acontece durante a semana. E está a primeira notícia. Papa Francisco preside missa quarta-feira cinzas e a Basílica São Pedro. Papa Francisco preside missa início o tempo quaresma, né? O rito benção na imposição cinza e a tucosia roubalo na hora Roma. Santo Padre né, normalmente marca início quaresma com procissão e a fato em público entre igreja, antiga rua e Roma, mas a sala imprensa santa se realiza audiência geral semana na Eucaristia quarta-feira cinzas, né? Participa de tussi sarane a tussi de rua nulo, tamba pandemia coronavírus. Papa Francisco e a humilha hateden e a tempo quaresma, né? Saia nessa oportunidade, onde a cribe sala sira nebe impede e tenha fierba maromag. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hanesan mo soita, e tenha jornada at fila ba maromag, bloqueia husi e tenha interesse ba buat nebe la saudável. Monu ba armadilha, tamba e tenha sala, husi segurança falsa ba osang no aprensia husi e tenha descontente. Atu ha hufali jornada ne, ita persija ha kribi iluja sang sirane. Le false sicurezze dei soldi. Santo Padre ne lidera salani cattolico romano bilan ida ponto tolu iha mundu ne hateden, a hukudesa ne betau iha rentos atu fuha no infali katak, mai husi rai se fila fali barai, no husi a hukudesa ne maroma karai kona spiritu vidanian. La cenere sul capo ci ricorda che siamo polvere. Sinjas iha itene ulung ne, atu fuha no infali mai ita katak, Husirai se fila barai, mai be iha ahu kedesang ne nialeten, maromak hakrai kona ni espiritu. Tambane ita labele halau moris ne, ho dibuka tuir deit ahu kedesan, atau buka tuir deit buat sirane be ohin loron iha, no aban laik ona. Mai ita fila fali ba espiritu ne be fo moris, no ahi ne be ha moris ita nia sinjas. Andando dietro a cose che oggi ci sono e domani svaniscono. Ia fulan kotuk Vatikanu fosai ona diretrize sira kona ba quarta-feira cinza sia era COVID-19. Ia diretrize sne fo orden ba nailulik sira ia mundu tomak atukari det cinza sia ulun hori limita propagação coronavirus. Durante quaresma nebe se termina ia Páscoa, sarane sira si halau sezum, pratica halau kdiak fo esmola, hakbesik bema sira nebe precisa tulu no fo presente hanesan dosi. Sarane Católico Filipina celebra quarta-feira cinza ia Manila. Sarani Católica Filipina usa equipamentos proteção COVID-19, participa e culto quarta-feira cinza se a capital Manila onde marca início quaresma. Para sa família, Ne hanesan tradição ida Miami, nebe sempre participa bebeil misa quarta-feira cinzas, haureja ba família no hen katak pandemia ne beleho tulalais. Isi sempre po kami. Prendruna yung Hau participa iha misa ne, ho di reza atu pandemia ne, bele ho tuona nomos basira ne be sofrehela. Nagdurusa sa pandemic na to. Tuir tradisão katoliku iha quarta-feira cinzas ne, na ilulika madre sira, baibain kosa ahu kudesa niha sarani sira niha rentos, mai be iha tina ne, karidet ahu kudesa niha ulun ho di kumpri ba protocolo prevenção COVID-19. Funcionários da igreja hateten máscara na proteção oin necessário tebes ba serviço religioso no hanesan meu zira hodi salva guarda ka proteja saúde sarani seranian. E a Filipina sarani católico representa porcentual nulo husi total população tokon atu sida sanulo. Filipina considera hanesan nação católica nebehonia população barakliu iha Ásia. Papa Francisco agradece ba coragem governo Colômbia tamba fo na proteção ba migrante sira husi Venezuela. Santo Padre, hato agradecimento, né? Foi em autoridade de Colômbia, cria estatuto proteção temporária para migrantes desse toco na rua Rússia e Venezuela. Líder da Igreja Católica Mundial afirma, governo Colômbia e a Duny Corazon hori protege migrantes, mas que a nação é raça que enfrenta ela para problema interno. Pontífice argentino né, argumenta, iniciativa né, se permite acolhimento, proteção na integração para migrantes sira. Sempre guardo con gratitudine. Hau agradece ba compromisso husi ema sira nebe colabora hori a favor ba migrante. Hau agradece ba emahotu.
husi buat nebe sira halu ba migrante. Ohin particularmente hau hamudu ko bispu sira husi Colombia, hori expressa hau ni agradecimento ba decisão husi autoridade de Colombia. Nebe implementa ona estatuto proteção temporário ba migrante Venezuela sira e renação ne. Hori promove sira ne acolhimento, proteção no integração. E dene la halo husi nação rico no super desenvolvido. Mebe halo husi nação nebe e a problema desenvolvimento, pobreza pas no guerrilla funo quasi tina hitu nulu. Ma be sira ih korazen hori hateke ba migrante sira no consegue halu irene. Obrigado Colombia. Quei migranti e fare questo statuto. Grazie alla Colombia, grazie. Governo Colombia aprovò un statuto di protezione temporaria hori halu controllo ba migrazione illegale. Não mostra tu regulariza migrante Venezuela. Mebe obrigado tem que relai russi sira nação tamba crise socioeconômica. Responsável migração Colômbia, João Francisco Espinosa Hateten, estatuto ne considera hanessa declaração de reto cidadania, ori beneficia migrante Venezuela besicto con rua, o estatuto legal ca ilegal, não mostra tu for solução longo prazo ba sira nebe rela no mori sia nação ne. Estatuto ne válido tina sanulu, não se for possibilidade ba migrante Venezuela, ori rela ia Colômbia, bele serviço, muda residência. Não se tama ba ia sistema segurança social, não é bele acesso ba saúde no educação. Indonésia realiza sorumutu ho Brunei, ho de facilita diálogo e ha Myanmar. Ministra Negócio Estrangeiro Indonésia, Retno Marsudi, ha sorumalu ho Sultan Hasanan Bolkiah e ha Bandar Seribegawan, capital Brunei, hori husu ba presidência ASEAN atu facilita diálogo entre Estado membro, hori discute com uma situação política em Myanmar. Ha foi em reunião Retno Marsudi Hateten, Brunei nebe lidera presidente ASEAN se for prioridade ba participação construtivo segurança no bem-estar povo Myanmar. Prinsip-prinsip yang kita pahami untuk membantu Myanmar, yaitu tetap menghormati prinsip non-interference, mengutamakan constructive engagement, mengutamakan keselamatan dan kesejahteraan rakyat Myanmar dan berkontribusi untuk mencari solusi terbaik bagi rakyat Myanmar termasuk membantu transisi demokrasi yang melibatkan semua stakeholders atau transisi demokrasi secara inklusif. Ha foi enviado para Brunei, Retno Marsudi se assurmalo ho nia homólogo Singapura Vivian Balakrishnan. E a terça-feira de o ministro negócio estrangeiro Singapura expressou na nia preocupação com a situação em Myanmar. Mas o diplomata Singapura nia teten se ele for apoio para qualquer sanção contra o golpe estado nia lidera russo militar Myanmar. Indonésia e Malásia halo hela esforço ho de russo ba presidência ASEAN convoca reunião especial com o golpe militar Myanmar e a loro unida fulan fevereiro. Mas bem, tipo reunião né, nunca acontece em ASEAN, não nação, nebe organiza encontro, né? Bele sai nesse desafio, tamba política ASEANian, bando halo interferência ba questão internal Estado-membro iranian, inclui resposta sira nebe contraste ho golpe militar. Emanência no recém lima mate e Estados Unidos, tamba tempestade inverno. Tempestade inverno neve atinge Estados Unidos, halo cidadão tocon hatresen, aguante det e hamalirin laran no lase suba eletricidade. Tempestade ne hamosu mos tornado, hori hamate emanentolo e ha North Carolina. Além de ne ihamos emanen ida mate, tamba incêndio, wanghira tenta sunuai hori haneruk. Tempestade ne halo rede elétrica la funciona, paralisa movimento e a cidade sul Estados Unidos, provoca udan roselo no animbot, e inclui temperatura negativa extrema, e a região Balu no alerta animalirem Rússia, Canadá ou México. Rússia tempestade né, relata ona pelo menos vítima mortal sanu recém Lima, maioria mate tamba acidente tráfego no envenenamento monóxido carbono. Tempestade né, afeta mos ba esforço vacinação Covid-19. Governo Estados Unidos atetan e a possibilidade se atraso distribuição vacina ba área sira nebe afetada ba furacão. E a Chicago, zelo ne maharto centímetro hat nulo resinen, hal escola presencial e a terça-feira ne cancelada. E a Vale Texas, situação ne sai atliu, e a neve habitante tocon hat no empresa sira lase suba energia eletricidade. Nunemos e marihun atus rua lima nulo e a paleches lase suba energia, e inclui rihun atus lima e a noroeste Oregon. Funcionário sira e a Estado Federal Texas, husu ba agência federal gerenciamento emergência, atu fornece gerador ne nulo,
hori fo prioritario ba ospital no lari dozo. Ia stadi federal ne, preparamos baraka provisori tonon lures lima, hori halibu residente to rihung ida. Ema atus lima resin magbuka atu hamana sisin ia centro acolhimento Houston. Mai be presidente Kamara Municipal, Sylvester Turner hateten, centro aquecimento ne obrigado ten ki taka tamba lai energia. Ho problema ne, empresa energia iha Minnesota to Texas, decide implementa taka energia rotativa hori ha menos carga. Presidente Joe Biden declara estado de emergência, no se haruka assistência federal ba Texas, tamba temperatura e estado ne, menos grau Celsius rua to rua no lores en rua. E semana hoje, Malásia se halo campanha vacinação COVID-19. E a fim de semana, né, Malásia se simulou ter vacina da Huluk, Husi Pfizer BioNTech, onde realiza campanha inoculação nacional contra COVID-19, nebe marcada ona valor ronulores nen fulang né. Programa Vacinação Nacional, né? Anuncia direta com o primeiro-ministro Muhyiddin Yassin e com a conferência de imprensa em Putrajaya, Malásia. Se o governo não promete, não vai sair mais da rua que a vacinação há muito com o pessoal em frente. E a cerimônia de lançamento do livro manual com o programa Vacinação, primeiro-ministro não tem o programa, né? Ato garante a imunidade coletiva e a nível comunidade, não é bem para a propagação de infecção no acordo da pandemia, né? Di sini saya dengan sukacitanya memaklumkan bahawa vaksin Pfizer-BioNTech akan sampai di Malaysia pada 21 Februari 2021. Selanjutnya, roll out pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan akan bermula pada 26 Februari 2021 di mana saya sendiri akan menerima suntikan vaksin pada hari tersebut bersama-sama petugas Barisan Hadapan. Program imunisasi menyeluruh ini adalah untuk memastikan imuniti kelompok dapat dibentuk di dalam komuniti agar dapat memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 dan akhirnya dapat menamatkan pandemic COVID-19. Gabinete Malásia mos prepara ona esquema especial ho di selu compensação ba ema sira nebe senti iha efeito colateral grave wan hira simu vacina. Yesterday, the Prime Minister chaired a... Horsek primeiro-ministro preside reunião gabinete especial no questão ne discuti ona. Gabinete concorda ona katak, Ministério Saúde se prepara esquema especial vacinação contra lesão nebe ami se foi a tempo oportuno. Which we will announce in due course. Tuir plano iha tinang idane, Malásia hakarak fo vacinação pelo menos porcento igual nulo, husi total habitante to kontrol lures en rua. Além dene, programa vacinação nacional ne, atu hamores fale ekonomia nebe afetada ba restrição coronavírus. Malásia caso infecção coronavírus hamutuk rihung atus rua ne nulo, no número mortal hamutuk atus ia hitun lures en lima, no considera hanasang nação da tolo iha sudeste asiático nebe iha caso infecção no mortal barak liu, hafoi ng Indonésia ho Filipina. O OMS autoriza a vacina AstraZeneca para uso em emergência hoje contra a pandemia coronavírus. A Organização Mundial de Saúde aprovou a utilização em emergência para a vacina ou versão rua, que desenvolve a Universidade de Oxford ou AstraZeneca para combater a COVID-19. A decisão é anúncio direto ao diretor-geral OMS, Tedros Adhanom Ghebreyesus, e a conferência de imprensa online e a sede OMS de Genebra. Responsável OMS em Hateten, a aprovação, né? Se permite vacina, né? Bele lança ona a nível mundial, lihusi COVAX, ca mecanismo de cria husi OMS, ou de halo distribuição equitativa vacina para combate coronavírus. Diretor-geral, né? Explica Moscata, OMS aprovamos vacina rua, nebe ida produzi a Coreia do Sul, husi escabio no ida seluk, e a Índia, husi Serum Instituto. Today, WHO gave emergency use listing. Hoje, o OMS foi na lista de uso emergência para a vacina versão rua, vacina Oxford AstraZeneca, onde foi luz verde para a vacina, né? Até o lançamento globalmente, de Husi COVAX. Vacina IDA produz Husi Escabio e a República Coreia, no IDA Selo Husi Serum Institute India. Vacina, né? Também a lista de uso emergencial foi em painel OMS, a recomendação provisória CATAC. O anjira foi injeção de vacina de doses rua, o intervalo basic semana o alo que está usando em rua, precisa administrar para adulto roto, no mos, na saúde sira nebe sofre para variante coronavírus em África,
belemos uso vacinane hori contra infeksaun. Revisão Rússia mesine concluímos katak, vacina AstraZeneca ne, atende critério obrigatório de segurança, nomos ne benefício Rússia eficácia ne, botliu compara o risco. Injeção AstraZeneca Oxford ne, barato, no fácil ato halo distribuição, lahanesa vacina Pfizer BioNTech, ne beheta non aprovação ba uso emergência Rússia mesi e dezembro liba. Contagem Rússia retro sateten, pandemia coronavírus ne infeta ona hematocon ato sidacia, no hamate ona hematocon rua robalo. Regulador médico Austrália certifica vacina COVID-19 russa AstraZeneca. Iha terça-feira, né, órgão regulador saúde Austrália foi na aprovação provisória da vacina COVID-19 na né, desenvolve russa farmacêutica AstraZeneca. Primeiro-ministro Scott Morrison atetan vacina, né, se for gratuita para a população. And so that's why I'm pleased to say today that the Therapeutic Goods Administration has today approved the AstraZeneca. Hoy de Nemak, o haxolog, hau akarakat deten, ohin administração bens terapêutico aprovou una vacina COVID-19 Rússia AstraZeneca para uso em Austrália. Hafo em processo avaliação completo no detalhado, vacina ne cumpre una critéria, padrão segurança, qualidade, no eficácia, se fornece gratuitamente para australiano sira. E dene significa katak, agora Austrália ia una vacina COVID-19 rua, nebe seguro no eficaz. Australia now has two safe and effective COVID-19 vaccines available. Ia fulankotuk, regulador saúde Australia, foi na aprovação da vacina COVID-19 Rússia Pfizer-BioNTech, onde foi inoculação da população tocando ronulores em Lima, nebe turplano se realiza e aloram ronulores em Lima fulangné. To agora, o governo Australia garante uma vacina doses tocando lima nulores em tolo pontualo. Rússia total, né, vacina tocando lima nulo, se produz localmente em Melbourne, Rússia empresa médica CSL. Singapura simu vacina moderna nebe haruka husi Bélgica. Lote vacina da hulu husi moderna ne to iha Singapura iha loron sanu rasin hito fulane. Vacina contra COVID-19 ne tula avião Singapura Airlines husi Bruxelas. Hafu into iha aeroporto transfer ke das pa unidade armazenamento malirin. Singapura sai hanesa nação da hulu kia Ásia nebe iha inicio fulane. Fo na aprovação ba vacina husi moderna hori combate pandemia coronavírus. No mesmo dia de dezembro, Tinankotuk, Singapura aprova mos vacina russa farmacêutica Pfizer-BioNTech. Austrália halo aquisição da vacina COVID-19 russa Pfizer-BioNTech hamutuk doses rihun atus ideresin. E a segunda-feira, na Austrália, Simona entrega vacinação COVID-19 da Huluk nebe desenvolve russa farmacêutica Pfizer-BioNTech Alemanha hamutuk doses rihun atus idahatnul resen rua. Vacina netula Rússia avião Singapura Airlines no desembarca iha Tamak. Hafo insimu entrega vacina ne Austrália se prepara halo distribuição iha semana hira tuirmai. Horemesa vacina ne coloca Austrália iha dalam los atu realiza campanha vacinação ba grupo trabalhador nebe iha risco bot hanesan sira nebe serviço hotel quarentena moloka halo vacinação gradualmente iha fulan hira tuirmai. The eagle has landed. I am pleased to be makiki tungona ho haksolok hau hakarak fo hatene ba povo Australia katak lakle urtan hafuin media karegamentu dahuluk wasina Pfizer seito iha Australia sira tungona agora dadauk asegurona ideya ne be mak hau hetan mak doses rihun atus ida hatlu resin rua mak toona iha Australia. Doses have arrived in Australia. Desde início pandemia to agora Australia resista det caso COVID-19 menos rihun rua nulu resin sia no mate atus sia sia. Australia sucesso combate pandemia ne tamba foti la lais asaun horitaka fronteira no confinamento. Coreia do Sul suspende injeção vacina coronavírus AstraZeneca ba ferik no katuash. Governo Coreia do Sul li husi diretor agência controlo no provinção Mora Sateten decisão horila fo injeção vacina COVID-19 husi AstraZeneca ba ferik no katuash siranebe hotinang nenulures lima baleten tamba controverso con aba eficácia husi vacina nerasik inclui atraso fornecimento vacina, nebe lidera Rússia OMS e li Rússia esquema compartilhamento vacina global ca COVAX. A mi considera importante até aumenta a cobertura vacina onde atinge meta imunização COVID-19. A mi forte decisão ne, tamba controvérsia com a eficácia vacina ne, ba férica tua sira, nobel reduz taxa vacinação e a nível comunidade ou profissional saúde.
크게 영향을 주지는 않는다라고 판단을 하고 있습니다. Nunemos que a tua sbalo informa se você dúvida ou segurança ou se vacina, né? Tamba se deu garante 100%. 신중히 생각해서 해야지 오락가락 하면 되겠어요? Se você tem que renovar o valor de dia, se você sente inseguro em Miami, então há uma certa oportunidade. Se quer ir lá, então se você tem que usar com um plano, né? Ou firme. How la corrisimo vacina ne? Tamba how se dao fear injeção ne 100%. How se hema moruk ne? O engira hema seluk mos hema ona durante fulan rua katolo. Governo Coreia do Sul atetan, plano inoculação ba idoso ne, tamba se rendar sua eficácia ba vacina específica ne disponível. Molokne Coreia do Sul promete se completa vacinação Rússia AstraZeneca ba ema toko nida ponto tolo to trimestre da huloktina ne, mai be meta ne reduz drasticamente ba rehun atus hitu limanulu. Nova Zelândia se executa vacinação COVID-19 e resemanoi. Hahu segunda-feira ne, cidade de Auckland, Nova Zelândia, aplica fali confinamento durante loron tolo, hafoi nia fim de semana ne, membro família na Intolo infectado com variante coronavírus russo-britânica. Ordem confinamento, né? Declara a Rússia primeira-ministra Jacinta Ardern, lhe conferência da imprensa. Auckland will move to level 3 for a period of 3 days. Auckland se muda para nível alerta tolo com duração Loron Tolo, do meia-noite e quarta-feira. Restante em Nova Zelândia se muda para nível rua com duração de Behanesan. Se há uma revisão cada hora, rua no Resinghat, no AMI se fornece atualização diária para a Hulugnien e a Aban Lorai. Ao hacar com certeza para imigratar e a período de revisão horas rua no Resinghat, a do AMI Beleteto, se quer que a informação de Behalo e Tafir belehatu nível de segurança. Eu acredito que podemos safely move down levels as well. Primeira-ministra Jacinta Ardern hateten, ordem confinamento ne, hanesan medida prevenção, ori antecipa, tamba variante britânica ne, considera transmissível liu. Confinamento ordenado ne, se obriga habitante Auckland, besik tokon rua, atu hakmate ke uma, bando halibur malu liu na insanulu, mantém distância, usa máscara, escola ho empresa sira seitaka, ho exceção, empresa sira nebe, considera essencial. Hahu loron ronulu fulang ne, Governo Nova Zelândia se lança programa inoculação COVID-19 para habitante Tocon Lima, com vacina nebe desenvolve o Pfizer BioNTech. Portugal foi vacinação COVID-19 para membro bombeiro, mas bebalo será o belíssimo vacina, também falta fornecimento. Tuir plano e a semana o em governo Portugal se realiza vacinação nacional para bombeiro Rihun Sanulo Recin Lima, nebe serviço e a linha frente contra COVID-19. Inclui sira nebe rotinan liu limanulu no alunulu, nebe ia condição pré-existente ba moras Roma. Maibe ia município Seixal, vice-presidente municipal Joaquim Tavares ateten, plano ne adia tamba atraso ia fornecimento, no falta visão kona ba oensa processo vacinação ne ba inhira mak termina. No nosso concelho instalamos 3 centros, com capacidade instalada por dia para 400 vacinas. Estão prontos desde segunda-feira, o que daria que hoje já estariam 6 mil pessoas vacinadas ao final do dia, e o que acontece é que vamos apenas ter 100 munícipes entre os bombeiros e os munícipes que vão ser vacinados. E portanto digamos que isto é um sentimento de satisfação porque está a iniciar o processo, mas é um sentimento também de alguma tristeza e acima de tudo de uma falta de perspectiva relativamente à conclusão deste processo de vacinação. Diretor Centro Saúde Almada Seixal, Alexandre Tomás Ateten, injeção vacina para grupo prioritário Hanesan Profissional Saúde, bombeiro no utente Ciracelo, baseia para plano vacinação. À medida que sejamos fornecidos de vacinas, vamos naturalmente vacinar quer os profissionais no contexto das corporações de bombeiros, que também vamos vacinar hoje, quer os utentes. Portanto, foram distribuídas as vacinas para o agrupamento de centro de saúde e, em função dessa quantidade, são os utentes que nós vacinamos. Portanto, há um planeamento nacional, como deve compreender, que não depende dos agrupamentos de centro de saúde. Nunemo, chefe bombeiro e aconselho Seixal José Ramos, informa Reuters Katak. Estou agora membro bombeiro do município San Lourenço em Lima, Maximo Ona Vacinação. Esta é mais uma fase desta etapa, desta longa maratona que é a vacinação. Já vacinámos alguns bombeiros aqui no distrito,
15 bombeiros, outra é mais uma parcela. Se gostaríamos que já tivessem todos vacinados, evidente que sim, mas pronto, dentro do possível, todas as que vierem são bem-vindas. Nuno Teixeira, no dar bombeiro e aconselho se sal senti haxolo, podíssimo vacinane. Tambasira mac ema da huluk nebehalo contacto ho paciente COVID-19 moloclori be hospital. Já podia ter sido mais cedo, mas temos que aguardar a nossa vez. E a ideia é não baixarmos os braços, vamos esperar. Claro que era bom ter sido mais cedo, como é óbvio, né? Porque somos o contacto imediato, o primeiro contacto entre hospital e casa do doente, não é? Somos o primeiro contacto, poderia ter sido um pouco mais cedo, mas já iniciou, já é bom, não é? E a quinta-feira, né, primeiro-ministro Portugal, António Costa Ateten, to agora habitante Rihun Atushat Ruanulo Resinen, maximo ona vacina dose da Huluk contra COVID-19, noema Rihun Atusida Tolunulo maximo ona doses completa, inclui profissional saúde, no residente Sira Ihalar. Chefe governo Nehateten, Portugal se ia reserva doses vacina to con ida ponto sianulo resinen to o final fulan março. Caso infecção COVID-19 ha ou menos ona desde semana koto, tamba efeito husi bloqueio nacional. Nebe se estende to o loron ida fulan março. Ia Portugal COVID-19 ha mate ona ema rihun sanulo resin hat atusia, no infecção cumulativa rihun atusitu hitu nulo resin walu, atustolu ne nulo resin sia. Vendedor no trabalhador sira ia Indonésia ha husimo ona vacina Coronavac. Indonésia ha hufo ona vacinação COVID-19 ba vendedor no trabalhador sira ia mercado textil Tanah Abang, Jakarta. Vendedor no trabalhador hirakne saya nesse grupo prioritário da ruak, ho desimo vacina Coronavac, ho si Sinovac China, ha foi um profissional saúde, nebe simo ona vacinação em Fulankotuk. Mesmo no ne, vendedor sira ia mercado ne, balo agradece ba o esforço do governo, ho realiza programa ne, ho ha moris fale atividade de economia, mas be vendedor balo se dúvida ho eficácia ho si vacina Coronavac, tamba tau ko efeito colateral. Jika memang diwajibkan untuk semua pedagang di sini, mau nggak mau kita harus mau untuk divaksin. Tapi saya pribadi ingin mau lihat dulu vaksinnya itu benar apa tidak untuk kesehatan kita atau memang ada efek sampingnya yang dampaknya nanti belakangan buat kita itu bagaimana. Seminggu yang lalu ya kalau nggak salah ya, dia minta data kita orang toko semua, pedagang, karyawan. Dia minta data, ya udah kita kasih datanya, ya udah terus vaksinnya ini mulai dari kemarin ya kalau nggak salah ya. Ya kita sih mau aja divaksin, itu kan bagus buat seluruh Indonesia ya kan. Jadi kita itu bisa cepat pulih, bangkit semuanya lah. Pertama kalinya sih rasa takut ya, kayaknya gimana, kayak dengar orang gitu gimana. Tapi setelah divaksin ya alhamdulillah sih nggak ada keluhan apa, gatal, tegang, nggak ada sih, biasa aja sih. Udah kayak bebas aja gitu. Presiden Joko Widodo hatete grupo Sirseluk ne besi hola parte ba kampanye vaksinasi da ruak ne inklui atleta, polisi no jornalista. Tadi enggak kedengaran ya. Kita harapkan para pekerja publik, pelayan publik, baik itu aparat keamanan, para pedagang pasar, wartawan, atlet, juga pekerja-pekerja di toko dan mal, semuanya akan divaksinasi. Dados oficial relata, Indonesia nebe honia populasan bo dahati hamundu, resisto na caso infeksaun husi coronavirus, hamutuk toko nida rehung atus rua tolun lor sin tolu, atus sia lima lor sin sia. Governo Indonesia defini ona atu fo vacina ba ema tokon atu sida wal nulu, ka besik 2/3 husi total populasan tokon atus rua hitu nulu durante tinang ida. OMS Hateten, equipa especialista internacional, nebe investiga origem coronavírus e a China, Laos ato halo fale investigação ba irregularidade. E a conferência ba imprensa nebe realiza e a sede OMS Zenebra, Dr. Michael Ryan, no diretor programa emergência OMS Hateten, rastreamento ba origem coronavírus e a China, husi equipa especialista internacional, nebe lider husi OMS, Laos ato halo investigação na sala que sira e a fase inicial coronavírus. Ryan Hateten, cooperação na equipa internacional Rocina, ato compreende de dia corrigem o COVID-19, no ato fotilização rumo a antecipa e a futuro. This
mission was envisaged as a collaborative effort under the World Health Assembly. Misau ne considera hanesan esforzu kolaborativo liuhusi resolusaun Asamblea Mundial Saudi. Odi servisu hamutuk hosina, estado soberano no estado membro OMS, odi comprende di diak origin husi virus ne, no atu aprende lisaun ba futuro. Idane laos investigasaun ba irregularidade ka refere, ba kualker poder investigasaun nebe OMS label hetan. OMS label asesu sebanghira laiha konviti ba kualker nasaun. WHO does not possess the mandate to enter uninvited to any nation state. Ryan Mus argumenta investigação ne hanesan fase continuação husi processo descoberta colaborativo entre cientistas sira, no precisa hatudo respeito diplomático ba processo envolvimento ho governo sira. Tama ne sefe emergência OMS ne husu atutau atenção liu ba área sira nebe atinge ona iha processo investigação ne, inclui área sira selo nebe precisa halo estudo ba futuro. Niamo susu ba parte sira nebe iha interesse atu halo mos sira ni esforço ho di compreende animals nebe sai hanesan origin ba virus ne. Ia fatin hanesan Dr. Peter Benenbarek, hu sefe equipa especialista internacional nebe lidera investigação nia Johan Hateden, equipa especialista ne composto husi cientista internacional Sanulu Resen Hitu, no cientista husi China Sanulu Resen Hitu, serviço a mutu kodia publica relatório conjunto provisório nune bele for recomendação ba estado sira iha futuro. Dr. Peter Benenbarek afirma, precisa halo estudo ho tempo naru nune bele explora hipótese balu no insatu avança ho entendimento sira kona ba origin husi virus ne. Iha inicio semana koto ke equipa internacional termina ona sira nia pesquisa kona ba origin coronavirus durante fulanira iha Wuhan capital provincia Hubei centro China. Hafo in termina pesquisa equipa especialista hirakne halo conferência ba imprensa iha China hori hateten katak coronavirus laos mai husi laboratorium Wuhan. Ia semana ne equipa especialista internacional se halo resumo ba relatório ne hori fosai ba publiku. Relatório final se lança iha semana hirak tuir mai. OMS hata ten se ia dalam barak atau buka tuir origin hus coronavirus. Hafo ia semana ne equipa especialista internacional nebe lidera husi OMS hori halo investigasaun ba origin coronavirus hata ten la iha evidensia nebe bele konfirma katak coronavirus mai husi laboratorio virologia Wuhan. Nunemos, governo China hateden, virus ne mai husi na saun seluk, lili husi produto consilado importado. Mai be, diretor-geral OMS, Tedros Adhanom hateden, hipótese hotu se inakloke, hori halo analise no estudo baraklutan, nune bele descobre origin husi pandemia ne. Some questions have been raised as to whether some hypothesis... Iha questão barak mak levanta ona. Onsa hipótese sira seluk. Hafo in koleho aminia membro equipa balu, hau akara konfirma katak, hipótese hotu se inakloke no precisa analise no estudo adicional. Ia servisu ne, balu la tinzi no fora husi kontrolu. Ami sempre hatete bebe ikona, misau ne, se ila descobre resposta hotu, mai be fo ona informasaun importante katak, ita besi kona atu komprende origin husi COVID-19 ne. Important information that takes us closer to understanding the origins of the virus. Equipe independente nebe halo pesquisa ba coronavirus ne hateten, siren hipótese principal mak desconfia virus ne mai husi niki. Mai be iha cenário principal sira seluk hori descobre, onsa virus ne bele hadai direta husi niki ba ema, ka hadai uluk ba espécie animal sira seluk molok infeta ba ema. Estados Unidos se deukfier ba relatório ne, no promete se halo revisão ba resultado investigação. Ia fulankotuk ex-presidente Estados Unidos Donald Trump hateten, virus ne mai husi laboratório virologia nebe lokalizia iha Wuhan. China rezeita akusasaun ne, no responde katak, Instituto Virologia Wuhan la halo estudo kona ba virus. China hakarak fasilita dialogu iha Myanmar, mai be Estados Unidos hakarak fo sanção ba líder golpista. Iha sesaun especial Conselho de Direitos Humanos, nebe convoca husi Reino Unido ho União Europeia ho forma virtual ho di discuti kona ba situação politika iha Myanmar, relaciona ho golpe nebe lidera husi General Ming Aung Hlaing iha loron ida fulange, embaixador China ba UNU hateten, kestau nebe akontese iha Myanmar considera hanesan asunto interno. Tambane, China husu ba komunidade internasional atu respeita ba soberania no independensia politika Myanmar. Based on this position, China is not... Baseia ba posição ida ne, China la apoia a realização sessão especial ne iha Conselho de Direitos Humanos. Saída ma que acontece iha Myanmar, basicamente assunto interno Myanmar. Ida nebe precisa urgentemente mak comunidade internacional respeito ba soberania,
independensi politika, integritas teritorial, noni dari nasional Myanmar. Hori fo apoyo ba inti dari hotu nebe iha interesi ya Myanmar, atu hola parte ba dialogu no reconciliation, pazia ba desejo no interesi povo Myanmar nian. And reconciliation in accordance with the wishes and the interests of the Myanmar people. Iha sesaun ne encarregado misao nos Estados Unidos ba ONU, husu ba estado membro sira seluk, atu hamutu ko Washington, hori fo sansaun espesifiku ba lider militar nebe lidera golpe ne. We ask all council members to join the United States and others. Ami husu bestadu membro sira atu hamutu ko Estados Unidos no sira seluk. Bada huluk ezizi ba militar atu liberta imediatamente detidu sira hotu, inclui politiku, representante sociedade civil, jornalista, estrangeiro no defensor de direitos humanos. Daruak husu ba militar no polícia atu restaura poder ba governo nebe eleito democraticamente. Atudo respeito ba direitos humanos, liberdade fundamental, no calma hori labele hamosu violência contra manifestante pacífico. Datolo, russo ba militar, ato suspende a restrição ba acesso à informação, inclui manutenção telecomunicação no acesso ba internet. Dahat, hamuto hori promove responsabilidade ba responsável golpe li russi sanção específica. Four, join us in promoting accountability for those responsible for the coup, including through targeted sanctions. Molokne, membro parlamento eleito Myanmar Besik Atustolu, husu ba ONU atu halu investigação ba violação de direitos humanos nebe comete husu militar desde golpe loro 9 de fevereiro, inclui detenção ba líder civil no tiro manifestante. Nunemos, embaixadora Reino Unido, le carta ida ba Conselho de Direitos Humanos iha Genebra hateten, junta militar Myanmar halu restrição ba liberdade de expressão, no prepara hela esboço le ida atu halu controlo ba acesso à internet no serviço móvel. Nova Zelândia aplica confinamento parcial e a cidade de Auckland também relata fale caso infecção coronavírus e a comunidade. Hahu, segunda-feira, né? Cidade de Auckland, Nova Zelândia, aplica fale confinamento durante Lorontolo. Já foi em fim de semana, né? Membro família na Entolo infectado com a variante coronavírus russo-britânica. Ordem confinamento, né? Declara a primeira-ministra Jacinta Ardern na sua conferência da imprensa. Auckland will move to level 3 for a period of 3 days. Auckland se muda para nível alerta tolo com duração Lorontolo, do meia-noite e quarta-feira. Restante em Nova Zelândia se muda para nível rua com duração de Behanesan. Se há uma revisão cada hora, rua no Resinghat, no AMI se fornece atualização diária para o Lugnien e a Aban Lorai. Há uma cara com certeza para imigratar e a período de revisão horas rua Nuno Resinghatne, ato AMI Beleteto, se cara que a informação não é halo e tafir, belehatum nível segurança. Primeira-ministra Jacinta Ardern hateten, ordem confinamento, né? Há nessa medida de prevenção, ori antecipa, também a variante britânica, né? Considera transmissível. Confinamento ordenado, né? Se obriga habitante a Auckland, besik tokon rua, atu hakmate ke huma, bandu hali burumalu liu na insanulu, mantém distância, usa máscara, escola ho empresa sira seitaka, ho ese sound, empresa sira nebe considera essencial. Hahu loron ronulu fulang, né? Governo Nova Zelândia se lança programa inoculação COVID-19 ba habitante tokon lima, ho vacina nebe desenvolve husi Pfizer BioNTech. Banco Mundial facilita a transportação vacina COVID-19 para Líbano. Já foi na saúde detecta caso de infecção coronavírus da Huluk Besiktinanida e a fim de semana, né, Líbano simona remessa vacina COVID-19 da Huluk de Rússia monitoriza ao Banco Mundial onde garante vacinação, né, foduni ba ema siranebe necessitado. Carregamento vacina da Huluk Rússia Pfizer BioNTech né, to e aeroporto Beirut. Há muito que dozem rir no Resinualo, Atus Lima, no seu cimo direita, o ministro de Saúde Libano, Hamad Hassan. Hoje, em Lourdes, no recinto de fevereiro, tinham rir no Resinida, o assinante a Missimona. Sim, o governo Libano, o apoio do presidente no parlamento, no apoio diário do primeiro-ministro interino, o de realizar Mejine. E daí, há nessa parte, ida se estratégia importante para luta contra a pandemia. Vacina ne se for ba cidadão Líbano e a cada
kantu nasaung nebe sofrelos. Programa vacinação ne ato hamenos pressão ba hospital Sira nebe sofre ba crise financeira iha Libano, sofre ba situação ne Porto, Beirut iha Augusto Liuba, no mos agora darão nação ne halo esforço hori combate taça infecção coronavírus nebe considera bot liu iha região Médio Oriente. E a operação financiamento da Hulu Cody Sosta vacina Covid-19, né? Banco Mundial aloca fale dólar americano tocam tornulo resinhat. Liu Rússia projeto saúde e Libano, hori tula nação né? Bele lança na programa vacinação. Libano reserva uma dose adicional tocam rua ponto hito. Liu Rússia esquema COVAX global, hori facilita vacina Covid-19 ba nação que axira. Autoridade Libano halu hela negociação hori Sosta tam vacina Covid-19 Rússia AstraZeneca. Hamutuk dozen tocam ida ponto lima. Número total de doses nebe será encomenda se permite governo Libano ato fa vacinação ba metade da população liu tokonen, inclui refugiados sira husi Síria besik tokonida. Desde janeiro surto infecção ne continua aumenta em Libano, halo hospital sira la espaço ato simu paciente fon. Aumento número infecção ne tamba governo relaxa regra confinamento e a celebração natal. To agora Libano registra um número mortal husi coronavírus ha mutu krihunhat. México simu vacina COVID-19, Rússia AstraZeneca, ho Pfizer, basic doses rinho atuxia. E a Loron Sanu Resin Hat Fulane, governo México simu embarque vacina COVID-19, Rússia AstraZeneca, Rússia Índia, ho doses rinho atuxo aluhito nulo. México continua simu doses vacina ne, tamba prepara relato realiza tam fase campanha vacinação, nebe se for prioridade liu basove no emabotira. Muy buenos días, ya se tienen. Sira usi setor saudi simuano vacina, nebe to iha ohin dader, no se continua mai tan iha terza feira. Sira se continua mai nafatin, plano imunizasaun nasional ne se lapara. Hanesan amiko leona iha neba katak, preferensia mak ferik ho katua sira. De vacunación, que como lo hemos dicho, se le dé preferencia a los adultos mayores. Além de Rússia AstraZeneca e a Loron Sanul Resinen Fulane, México mostra simultâneo embarque vacina Rússia Pfizer-BioNTech, Hamutuk doses rihunatus hat Sanul Resin hat. Remessa nebessimo e a Loron Sanul Resin hat ne, equivale ao porcento hat Nul Resin rua, Rússia total doses vacina AstraZeneca à Universidade Oxford Hamutuk tocon rua, nebetuir plano se importa Rússia Índia, no se halo emblazen localmente. Informarles também que o dia martes. Atfuhatene ba imihotu katek iha terça-feira ne se simutan fornecimento vacina husi Pfizer nebe suspende ona durante semana tolu tamasira hadia fali sirania fabrikasaun no kontribuisaun COVAX no iniciativa sira seluk. Maibe iha terça-feira ne sira komesa ona hodoses rihun atus hat lima nura singhat nebe se aumenta gradualmente cada semana. México, Argentina, Macanação, nebe e América Latina, nebe halo un acordo com AstraZeneca onde produz vacina ne, no se halo distribuição dose em estoque na atos rua lima nulo, banação cercelo que a região ne. Tamba simo apoio financeiro russi fundação, bilionário México, Carlos Slim. Além de México, mos halo rela negociação atos saifati em ba ensaio clínica fase da tolu ba vacina COVID-19, nebe desenvolve Rússi Cuba, mas be se reinaturização Rússi regulador saúde. México mostra a nessa nação ne, o índice de mortalidade coronavírus bot e mundo, mas be halou na campanha de vacinação para profissional de saúde e dezembro liuba. No agora halou ela esforço ato atinge alvo vacinação, mas que enfrenta ela ba escassez global no atraso de fornecimento vacina Rússi Pfizer. Tuir plano entre fevereiro e abril, México se for vacina ba ema sira nebe rotina ne nulo baleten, tamba ema sira nessa ane san grupo nebe representa porcento sa nulo resen rua husi total população toko na ato sira rua nulo resinen. Tuir dados husi governo hatete nação ho economia bot da rua ki ha América Latina ne, simudet vacina doses toko nida atos nen resin, maibe se continua halo na fati negociação ho desenvolvedor vacina, ane san cansino husi China no Sputnik 5 husi Rusia. E a Loron Sanul Resin da Fulane México simona vacina doses tocon rua husi cansino. Venezuela simu vacina COVID-19 husi Rusi hamutuk doses rihun atushida. E a terça-feira ne Venezuela simona doses vacina da Hulu husi Rusia hodi contra coronavírus. Vacina neto aeroporto internacional Caracas ho voo especial Moscovo no acompanha husi companhia Aero Conviasa. Vice-presidente Venezuela Delcy Rodríguez Ateden, doses vacina husi Rusine,
toya Venezuela tambah esforsu ni behalo husi presidente Nicolas Maduro. Ia fatin hanesan embaixador Rusia ba Venezuela sente orgulho tambah esforsu ni benasan ruane halo consegue loriduni vacina ne ba povo Venezuela hori contra coronavirus. Recibiendo en Venezuela el primer lote. Simu remesa vacina Sputnik 5 husi Rusia badahuluk iha Venezuela laos deit hanesan ondra. Mai bene resultado husi esforsu frutifeiru parte ruanian. Husi parte Rusia no Venezuela, hodi vacina ne ba povo Venezuela. Parte venezolana para llevar este vacuna para el. Nunemos presidente Venezuela Nicolas Maduro hatet en grupo nebe prioritario ba vacina hanesa ne mak medico no profesional saúde, tamasira maklina frente ba combate COVID-19. Ia fase tu irmai se fo ba grupo traveloro saúde, setor vulnerável no mestre sira. Ia fulan Heraclio ba governo Venezuela afirma katak, nação sul-americano ne se simo vacina Sputnik 5 doses tokon sanulu, mai be fabricante vacina ne se dau confirma número ne. Além de Sputnik 5, ia semana kotuk se efimissão na Organização Saúde Pan-Americana, ateten, ia vacina husi AstraZeneca ho doses tokon ida ponto hat to tokon rua ponto hat mak reserva ona ba Venezuela. Autoridade governo Venezuela ho líder oposição sira hasuru malu ona ho discute política sosa vacina contra coronavírus, liu husi programa internacional COVAX, ho osa nebe Estados Unidos cancelado hela, tamba na sanção econômica, mas bem contra ne termina sem resultado. E a publicação televisão nacional presidente Nicolas Maduro hateten, governo halo hela acordo, organização saúde pan-americana ho valor, dólar americano tocon atus tolu ho de garante fornecimento vacina, mas bem se festaru ne la halo explicação detalhe. E halo ron sanlura sendo a fulane autoridade saúde Venezuela relata fali caso infecção coronavírus amuto krihun atus ida tolu restin rua atus rua limanulu restin sia, no hamate ona ema rihun ida atus rua nenulu resin hitu, mai be sindicato médico no oposição hateten, número infecção ho mortal tama COVID-19 e a possibilidade bara klahanesa no dado susi governo. Chile sucesso fo injeção vacina COVID-19 ba ema tokun rua. E a loron sanulu resin lima fulane, Chile atinge ona marca vacinação COVID-19 tokun rua ba cidadão sira ho di contra infecção COVID-19. O vacinação ne coloca Chile sa hanesa nação kik, mai be rico e a América Latina, nebe sucesso realiza campanha vacinação per capita e a região ne. Hoy hemos logrado vacunar a más de dos. Ohin ami consegue fo vacina ba aminia compatriota liu tokon rua. Buat nebe ami coloca iha posição privilegio no lideranza ne Laos iha deit América Latina, mai be iha mundo tomak. Mai be ami sei la rende, ami sei continua luta. Aminia objetivo mak fo vacinação ba populasaun hotu nebe iha risku. Besik tokon 5 molok marsu. Populasaun alvu hotu besik tokon sanlresin 5 molok tama ba junyo. Antes del mes de junio. Ia fatin hanesan ministro de educación Chile hateden asunto nebe prioridade liu ia tina ne mak atu koloka bemestar alunu siranian molok tama batina na akademiku fon nebe se realiza ia fulanoin. Pongamos como prioridad la urgencia de. Importante mak ia tinang ne ami prioritiza liu mak rekuperasaun babuat hotu nebe lakon durante tinang riuroronulu. Oinsa atu koloka alunu ho sirania bengstar nebe sai hanesan sentru perkupasaun molok hahu tinang letivu iha marso. Iniciar el año escolar en marzo. Nasaun sul americano ne atinji marka ne ha foin lansa kampanya ambisiozu ne ia semana rua liu ba ho di foin zesaun ba pessoal lina frente no ferika tua sira. Sile establece una meta inoculasaun ne ho di fo injesaun vacina ba ema besik tokon 5 resin to final fulan marso. Programa ne voluntario no gratuito. Turadados aureor in data husi Universidade Oxford hateden, Sile se nasaun iha Amerika Latina nebe lidera vacinasaun per capita, tamba administra una doses kada cidadaun atu sida iha loron sanlu resinat Febreiru ne. Nasaun nebe riku ho minerasaun iha Amerika Latina ne foti asaun lalais ho di halo akordu sosa vacina husi empresa farmacéutica sira hanesan, Pfizer ia Estados Unidos, AstraZeneca husi empresa sueco britânica, Johnson & Johnson husi Estados Unidos, Sinovac husi Sina. Polícia Espanha detém grupo gangue nebe desconfia fan migrante sira iha Mediterrâneo. Vídeo nebe fornece husi Polícia Espanha hateten sira detém ona emana inualu nundar suspeita ba grupo gangue tamba prática tráfico humano ba imigrante sira iha enclave espanhol Melilla Besic Norte África. Suspeito hirangne acusado fan migrante sira iha Mediterrâneo ba continente Espanha.
Comunicado nebe fosai husi guarda civil na Polícia Nacional de Espanha hateden, grupo gangue ne facilita migrantes sira nebe hakara katu halo viazem ba Espanha li husi mediterrâneo ho ro rápida. Kada ema ira sicilio ero rihun rua ka equivale ho dólar americano rihun rua atusad. Alina ne grupo gangue ne mo suspeita ba transportação droga ba Andaluzia ija sul Espanha. Polícia Espanha mos prende rotolo droga quilograma atus tolu tolundo resen lima, veículos anu resen hito no telemóvel hito. Detido Hiracne, ho nacionalidade de Espanha, ho Marrocos, no suspeito na Indrua Selux e ia processo investigação. Telespectadores, Dani Macron, programa Mundo Teton, e te sou mal, filha, fala edição, tu irmã, e adeus.